Que batida bonita, cara. Que batida bonita. Aí, garoto. Eita, pelo lado. Que é isso, cara? Traíra, é? Cabichona. Rapaziada, uma porrada. Segura aqui. Eu acho que é traíra, cara. Uma porrada bonita, danada, cara. Uma porrada bonita. Pegou pelo lado. Mano, achei que era tucunaré, mas é traíra. Traíra, ó. Pegou, bateu com tanta voracidade que pegou por cima, cara. Olha lá, ó. Aí, rapaz. Calma. Toda vai escapar, minha filha. Calma. Caramba. Ele tirou uma foto contigo. Tira uma foto contigo, rapaz. Eu tirei uma foto contigo, rapaz. Léo, joga aqui, bro. Que aqui, ó. Mano, eu joguei lá no canto, mas que cacetada, meu irmão. Nossa, bonito de ver, hein, galera. Trairinha. Chama, bebê. Oh, meu amigo. Tirar uma foto com essa bruta. Pode jogar, meu amigo. Aí tem que pular, né? Com certeza nessa galhada. Calma aí. Fica quietinho. Uma cacetada de respeito, garoto. Ainda bem que tava gravando. Que porrada, meus amigos. Olha aí, ó. Top. Chama. Joguei pim. Galera, vou fazer a soltura da brutona, tá? Ei, rapaziada, olha só o que saiu aqui, ó. Trairona linda. Fazer a soltura aí, ó. Vai simbora, bichona. Chama, pesca esportiva sempre. Represa Cachoeira da Fumaça, ó. Vai pra vida. Tchau, obrigado. Valeu, galera. Aí, nossa senhora, que batida bonita, cara. Nossa, e é tucunaré bom, Brau. Deveria bater uns trick, né, cara? Joga pra lá, rapaz. Isso aí, aí garoto, soltou não, né? Segura. Show de bola. Haha, moleque, que vitelo. Uou, garoto. Aê, meu irmão, senta aí. Que vitelo, rapaziada. Que vitelo meu irmão pegou aqui agora, hein? Nossa, segura o caiaque. Isso. Vai, foca nele. Mas aí ele não sai não, porque batidona aí foi monstra. Foi monstra. Ali, mano, na raseira. Olha, vai, Bel, foca nele. Isso. Caraca. Oh, cacetada bonita, meus amigos. Pode ir devagarzinho que você já. Vai devagarzinho. Aí, rapaziada. Ai. Calma. Meu. Ah, não. Ah, cara, era muito bonito, velho. Olha o tamanho das garateias, velho. Mas faz parte, né? Que cacetada. Nossa, velho. Grande, velho. Grande.
rapaziada. Que ataque, hein, rapaziada. Meu Deus do céu, minha Nossa Senhora, nossa, nossa, vai, Brau. Aí, aí, pegou, Brau, pegou, pegou, cara, ah, moleque, nossa, você tá doido, cara, e é grande, hein, e é grande, Brau. Opa, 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 uia, velho, opa, aí, aí não. Nossa, rapaziada, é grande, hein? É grande, hein? Vem cá, meu filho. Galera, que tucunaré bruto, meus amigos. Vem cá, vem. Vem cá, vem. E eu acho que é a fêmea, sabe? Vem cá, rapaz. Moço, ah, moço, cuninha bruto, meus amigos, na ziguezara. E porrada, ei, meu filho, para de brigar, rapaz. Não cansa, não, é? Meu Deus do céu, eita, nós, oh, nossa. Meu Deus do céu, velho, que isso, cara. Ave Maria, uia, ai, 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 meu Jesus, espera o bichão cansar, não tem jeito não, galera, rapaz, meu Deus, o bicho veio passar agora, o bicho fica doidinho, rapaz, meu Senhor amado, lancha aí, meu filho, oxi, ah, não soltava nem ferrando, bicho, soltava ali ferrando, moleque. Ziguezara nele, cê tá é doido. Ah, engraçado, galera. Filmando o tempo todo. Desliguei a câmera, o bicho bateu. Fala, rapaziada. Mais uma pescaria top. Pousada Refúgio do Alemão. Olha isso aqui, ó. Dá uma olhada. Lindo tucunaré, amarelo, tá? Pego na ziguezara. Vai Nelson Nakamura. Vamos tirar aqui, galera, com cuidado. Pegou aqui bem, bem pego, hein? Aqui, soltou aqui. Aí, aí. Ó, galera, soltou fácil, fácil, fácil. Vamos virar aqui. Aí. Calma, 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 calma. Calma. Aqui, ó. Essa é a isca barulhenta. O peixe tá daquele jeito. Ó. Vamos fazer a soltura do bichão? Galera, ó. Vamos soltar o bichão? Aí, rapaziada, ó. Tucunó amarelo top. Vamos lá. Olha, olha que coisa mais linda no mundo. Foi-se embora. É isso aí, galera. Meu irmão lá atrás, ó, pesca esportiva sempre, perdeu um bitelo, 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 pode desligar aí, perdeu um bitelo, galera, um engatado gigantesco, e ele acabou perdendo, brigou, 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 mas faz parte, né, vamos bater aqui, se a gente pegar mais alguma coisa a gente mostra aí, beleza? Fala, moçada, finalizando mais uma gravação aqui na Pousada Refúgio do Alemão, esse é o Mauro aí, ó, sua nave. Beleza? É, pescaria rapidinho, né? Por causa do tempo também. Mas é isso aí. Obrigado pela sua companhia. Se você não for inscrito, se inscreva no canal. Tamo juntos. Deixa o seu like aí. Beleza? E como eu disse pra vocês, uma pescaria bem rápido. Saiu alguns peixes aí, vocês vão poder ver aí. E é isso aí. Galera, eu quero mostrar pra vocês aqui, ó. Antes de finalizar. Vou mostrar aqui pra vocês, ó.
Esse aqui é o meu caiaque, ó, da Polaris Náutica, tá? Parceira aí do canal. Esse aqui é o Aimara Pro, tá? Caiacão top, anda demais, tá, galera? E é isso aí, valeu. Até próxima pescaria aí. Valeu!